Poxa vida, não sei nem como falar. Acabou de acontecer um acidente terrível. Como vocês acabaram de perceber no vídeo, a câmera caiu. E olha o que aconteceu com a lente. Riscou a lente todinha. Tô muito chateado com isso. Mas fazer o que, né? Ossos do ofício. Filmar sozinho dá nisso. Foi devido a um vento muito forte e arrastou a câmera e levou. Ela caiu dentro do bowl. Vou terminar o vídeo, mas confesso que eu tô desmotivado, hein? Mesmo assim, vamos fazer algumas manobras. Só pro vídeo não ficar sem meio e fim. Falou, valeu, é nóis. Triste, triste, muito triste. Eu bem até que tentei, mas eu tô desmotivado demais. Fica com esse vídeo aí. Falou, valeu, é nóis.